Bom, pessoal, tem que mostrar para vocês aqui, ó. Esse aqui, ó, eles falam que é esperança. E tem uns que chamam isso aqui de louva-a-Deus, porque na hora que ele senta, os bracinhos dele fica bem encolhidinho, sentindo que ele tá louvando a Deus. Se você conhece por outro nome, deixei nos comentários pra gente aí, ó. Mas toda a vida eu conheci isso aqui por esperança, né? Porque ele é verde. Mas o nome mais popular que nós conhecemos é Louva-a-Deus. Porque é bem interessante. Como ele aqui tá na parede, então ele não vai ficar na posição. Mas ele fica nessas quatro perninhas de trás. E as duas perninhas da frente, ele levanta e enverga com coisa que tá louvando a Deus. Por isso que é o nome que nós conhecemos por Louva-a-Deus. Aí, se você souber outro nome aí, bom? Deixa pra nós nos comentários aí, pessoal. E se você gostou do vídeo, compartilha com os amigos. E deixa aquele joinha aí. Deixa nos comentários aí. A gente pode estar aí no seu canal, vendo quem é você. Se inscrevendo no seu canal. E ajudando a fortalecer cada vez mais o seu canal. Aí, ó. Tô mostrando para vocês hoje aqui, ó. Para vocês que não conhecem, estão vendo aí, ó, o famoso Louva-a-Deus. Para você que já conhece, fica aí só para você rever ele e lembrar desse Louva-a-Deus aqui, ó. Pessoal, o vídeo é curto. Forte abraço e até o próximo vídeo.